Fala galera, top demais! Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E hoje nós vamos falar sobre um assunto muito importante, muito interessante, que é como você reter o teu conhecimento. Talvez você seja uma pessoa que está fazendo muito curso online, digital, uma pessoa que lê muito livros e você gostaria de reter esse conhecimento para você diferenciar, ter mais resultados. Fique aqui comigo que eu vou dar duas dicas importantes para você reter esse conhecimento. Roda a vinheta. É exatamente isso, gente. Então, talvez você é uma pessoa que gosta de estudar, gosta de aprender, e isso é bacana, parabéns para você. Mas talvez você tenha uma preocupação. Entra muito conteúdo e você não retém o conteúdo. Então, essas duas dicas que eu vou passar para você de uma maneira bem breve aqui é para você fazer com que essa informação saia aqui da parte da frente do cérebro e vá para a parte de trás, a nível inconsciente, para você lembrar do conteúdo que você vem aprendendo. Então, o que que seria? Primeiro, o que que a gente precisa entender? Se entra mais conteúdo daquilo que está saindo, pode ter certeza que existe alguma coisa errada. Porque assim, ó, conhecimento sem ação não vale de nada. A Bíblia, ela fala o seguinte: a fé sem obras, ela é morta. O que que ela está nos dizendo? Quando você tem uma informação e você não entra em ação, você não tem muita vantagem nisso. Então, agora, se você quer aprender, qual que é a primeira dica? É você colocar em prática o teu conteúdo. Se você aprendeu aqui na internet sobre procrastinação, você precisa botar em prática para ver se aquele conteúdo faz sentido, se ele funciona na sua vida também. Se você aprendeu aqui, por exemplo, eu já gravei um vídeo para como você ter mais força de vontade. Já gravei um vídeo sobre motivação. Se você quer aumentar a tua motivação, se você quer ter mais força de vontade, você precisa pegar esse conteúdo e botar em prática. Ah, peraí, o Leandro falou que precisa meditar 2, 3 minutos todo dia. Beleza, faça isso. E faça essa experiência ao longo de 2 semanas, 1 mês, para você sentir qual é a real desse conteúdo. Porque senão você vai ser um saco que só recebe informação e nem sabe se aquela informação funciona e você só está recebendo e você acaba esquecendo. No resumo, você está perdendo o seu tempo, tá? Então, quer reter esse conhecimento, essa informação? Coloque em prática, tá bom? Então, aprendeu alguma técnica nova? Coloque em prática. Isso vai fazer com que você retenha a informação e você aprenda esse conteúdo, tá bom? A segunda dica para você aumentar a sua retenção é você absorver um conteúdo e você compartilhar com seu vizinho. Compartilhar com um amigo, com um parente, com um cônjuge, tá? Porque quanto mais você acaba falando daquele conteúdo, você acaba aumentando o teu nível de conhecimento e o teu nível de retenção. Então, quando eu estou gravando um vídeo de algum conteúdo para você, é uma maneira de eu aprender mais. Porque eu preciso estudar um pouquinho mais, daí eu vou compartilhar essa informação com você. Acaba aumentando a retenção desse conteúdo que eu aprendi com o meu professor, em algum seminário, com algum mentor, com algum líder. Então, não pegue essa informação só para você, compartilhe com alguém. Olha, aprendi tal assunto que dá de fazer isso. Além de você, a primeira dica é você botar em prática, a segunda dica é você compartilhar esse conteúdo com alguém. Quando você bota em prática e compartilha com mais uma pessoa, ou mais duas, ou mais três, você está aumentando a retenção. Então, aquilo que você estudou num livro, aquilo que você aprendeu num curso digital, aquilo que você aprendeu num seminário presencial, quando você coloca em prática, quando você compartilha essa informação com mais outra pessoa, você está aumentando a retenção deste conteúdo, deste conhecimento. Com essas duas dicas simples, você vai aumentar a retenção. E quando a gente aumenta a retenção, a gente tem maior conhecimento, a gente acaba aprimorando as nossas habilidades. Não se esqueça que só a execução importa. Como diz o nosso professor, o Mauro Penaforte, só a execução é que importa, tá? É a história do poder da ação. É você entrar em ação. Não adianta a gente ter muito conteúdo e não entrar em ação, ficar parado, tá? Não vale de nada. Conhecimento sem ação não vale de nada. Então, se você é uma pessoa que gosta de ficar navegando aqui no YouTube, nas mídias digitais, mas você não coloca em prática, saiba que você está perdendo o teu tempo. Você recebe um pouquinho de informação, mas você precisa colocar em prática, tá bom? Então, conhecimento com ação, aí sim você vai ter muito resultado. Deus abençoe cada um de vocês. Se vocês gostaram desse vídeo, desse conteúdo, curta, comente.
E comente aqui embaixo nos comentários para eu poder ler os comentários. Assim você está me ajudando a fazer com que esse conteúdo chegue para mais pessoas. Valeu, galera. Forte abraço e até o próximo vídeo.